é um tema que eu fiz para um filme francês chamado Queimada. Mas o filme não veio, a música ficou por lá, levaram aqui. É um troço sério, viu? Pediram, escrevi, levaram e eu não vi. Bacana, né? Se dá muito com o brasileiro. Lá de trás daquele morro tem um pé de manacá. Nós vamos casar, nós vamos pra lá. Cê quer? Cê quer? Lá de trás daquele morro tem um pé de manacá. Nós vamos casar e vamos pra lá. Cê quer? Cê quer? Eu quero te agradar, eu quero te abraçar, eu quero te pegar e te levar pra lá. Cê vai? Cê vai? Lá de trás daquele morro tem um pé de manacá. Nós vamos casar e vamos pra lá. Cê quer? Cê quer? Eu junto todas as flores do pé de manacá e faço uma coroa para te enfeitar. Cê quer? Cê quer? Eu nasci em Viçosa, estado. Você sabe que eu estou tão acostumado a falar que nasci em outro lugar, por engano, que eu até me atrapalho. Eu nasci em Viçosa, no estado de Minas Gerais, no ano de 1800, antigamente. E, bom, eu estou vivo. Mas fui criado até os 7 anos, eu estive em Manhuaçu, uma cidade de Minas, que todo mundo pensa que eu nasci lá. Mas realmente. Eu fui para lá com 1 ano de idade, fiquei até os 8, mas eu sou meio mineiro. Essa cidade existe, existe mesmo, está lá, firme, firme, fixa e anexa, como diz o outro, nas margens da Ribaía, e perto da Ribaía, aliás, bem na margem da Vitória Minas, no encruzamento das duas estradas, de maneira que ela recebe mineiros, baianos, nortistas, sulistas, todo jeito. A cidade? A cidade é uma beleza, só você vendo. É uma rua que vai daqui até lá, duas montanhas do lado de cá, uma de cada lado da cidade, e a gente passando de avião pelo meio, tem a impressão que está assim na ponte Rio-Niterói, né? Tá passando num lugar incrível, num lugar. É um vale tremendo. Manhuaçu? Manhuaçu é o nome da cidade. Fui para o Rio com 9 anos, fui para o colégio militar. O colégio militar do Rio de Janeiro, eu me matriculei com 10. Aí fiquei a vida inteira no Rio de Janeiro, até fiz o curso todo, sim, puxa, se fiz. Duro para burro, mas fiz o curso. É um grande colégio, um colégio formidável. Foi lá que eu comecei mesmo música por música. Porque até então eu tinha 10 anos, mas já tocava uma porção de instrumentos, mas tudo aqui, no ouvido. Todo mundo lá em casa toca. É uma coisa incrível. Parece que é praga, sabe? Toca mal, mas toca. Todo mundo toca piano, ou canta, ou faz, ou acontece, mas vai. Eu comecei assim. Eu era da banda do Colégio Militar. Então, me entusiasmei pela banda do Colégio Militar. É uma característica minha, eu me entusiasmo por tudo que eu faço. Então, eu me entusiasmei pela banda de música do Colégio Militar. Tocava aqueles dobrado do Pedro Salgado, coitado, que morreu outro dia, com 80 e sei lá quantos anos, não recebe direito autoral, porque banda no Brasil não paga direito, sabe disso. Então, eu tocava aquele dobrado dele. Aquele outro também, que é muito conhecido aqui, também começa assim. Toca no circo do Arrelia, toca em toda parte, chama Dois Corações.
instrumento na banda? Puxa, eu toquei pistão, toquei saxofone, toquei trombone, toquei baixo tuba, toquei muita gente lá para fora que não dava pra... Como é? O piano eu já tocava desde menininho, que eu já aprendia piano, né? Aprendi assim também, do jeito que eu aprendi os outros instrumentos, aqui pelo ouvido, batucava o dia inteiro, minha mãe gritava lá de dentro, olha a lataria! E tal, e eu tinha que sair, né? Depois tiveram que me suportar, me sofrer, é isso mesmo, e eu fui caminhando. No colégio eu fiz um jazz. Foi o primeiro, naquele tempo era jazz, não era orquestra, jazz band. E no colégio militar eu fiz um jazz band. Tem muito general hoje aí que foi músico lá do jazz band nosso. É, tem uma porção deles aí, músicos bons, formidáveis. Quem que tocava comigo? Lá no... eu tocava piano. Não, tocava saxofone no jazz band. Mas depois o meu pianista, que lá sabe que no colégio militar a gente não conhece ninguém por nome, conhece assim por número ou por apelido. E o meu pianista era o Morena, né? Era de Mato Grosso. Ele voltou para Mato Grosso e não voltou mais para o colégio militar. Então eu tive que ir para o piano. Foi assim que eu me desenvolvi um pouco mais. E aprendi música lá com o maestro Romeu Malta, na banda. Ah, tocava tudo, tocava cada música, impressionante, porque tocava um negócio assim, quer ver? Bom, isso já em 1930, né? Tocava... Era uma música do filme O Cantor do Jazz, Sonny Boy. Tem, aliás, tem um samba hoje muito parecido com isso aí, mas é. Mas esse Fox foi um sucesso tremendo no mundo inteiro, né? E nós tocávamos isso, era quase prefixo nosso, né? Entrávamos já com Sonny Boy. Primeira música que eu fiz, bom, legalmente, a primeira música que eu fiz foi uma música chamada Mulata Fuzileira, com letra do Paulo Neto de Freitas. Peço licença para não tocar. É horrível. Bom, em 1931, porque a música foi para o Carnaval de 32, preciso dizer uma coisa. Foi um bafafá tremendo, chamava Mulata Fuzileira. Vinha depois do Teu Cabelo Não Nega. Eu acho que fomos nas ondas do Cabelo Não Nega, né? O Paulo Neto lá quis fazer uma Mulata Fuzileira. E o Evans, o gravador da Vitor, chamou a banda dos Fuzileiros Navais para gravar. E deu um baile no Fluminense para lançar a música, com a banda dos Fuzileiros, a Orquestra Diabos do Céu, aquela coisa toda, o coral da RCA. Eu sei que nos primeiros 10 dias venderam 15 mil discos, mas ninguém cantou a música na rua. Horrível. Deixa eu ver como é que... Deixa eu ver se eu me lembro. No batalhão naval entrando uma mulata, desacata, desacata, é de matar, não poder cantar o resto, é horrível. Carolina, foi em 1900, aliás, nós fizemos a música, eu e o Bonfilho de Oliveira, que é o meu parceiro, em 1933. Tem um Carlos Galhardo que gravou. Foi o primeiro disco do Carlos Galhardo. Aliás, foi a primeira música que o Carlos Galhardo gravou. Não foi o primeiro disco, porque ele gravou também Papai Noel. E como o Natal era antes do Carnaval, lançaram primeiro Papai Noel. Mas realmente a música que fez o Carlos Galhardo gravar foi Carolina. Que eu cantava lá na Marique Veiga com o nosso conjunto, do Bonfilho de Oliveira. E todo mundo gostava da música. Mas procuramos alguém lá na RCA para gravar a Carolina. Ninguém queria. Nem o Almirante, nem o Chico, ninguém quis gravar a Carolina. Então o Evans é um americano muito brasileiro, toca tamborim, toca pandeiro, toca tudo, e conhece muito da música brasileira. Disse para mim, como é? Então você mesmo vai gravar a Carolina.
Eu falei, olha, muito bom ela. É, você canta lá no Marink, por que é que não pode cantar aqui, né? Então eu já falei, tá bom. Mas nisso, a gente estava gravando lá na RCA e tinha o coro da RCA, no coro estava o Galhardo. Falei, aquele moço canta bem, você não viu? Não, tem uma voz assim, até meio parecida com a do Chico, né? Ele, quem sabe se ele gravar seria melhor. Aí eu disse, ok, vamos experimentar, né? E tal. Pôs o Galhardo lá e deu certo, e o Galhardo começou a gravar daí. Mas o Carolina foi gravado por ele assim. Vai dizendo por favor, Carolina, Carolina, se você me tem amor, Carolina, por você, muita gente vai brigar, você tem não sei o quê, que quem passa tem que olhar, caro, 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 caro. Vai dizendo por favor, Carolina, Carolina, se você me tem amor. Essa é a Carolina. Deu um galho interessante. Eu nunca tinha feito sucesso nenhum, né? Verdade, minhas musiquinhas andavam por ali. O Silvio cantou algumas, eu gravei outras. E o Silvio cantou, gravou uma música chamada Feiticeira, isso em 32. Mas não conto porque não foi sucesso, né? Bom, mas quando Carolina saiu no carnaval, eu comecei a ouvir Carolina aqui, né? Marinheiro de primeira viagem. Eu fiquei, puxa, estou cantando a minha marcha ali naquele clube. Então, peguei um táxi e comecei a andar. Olhei ali, estão cantando Carolina no outro clube. Fui para o Flamengo, estava cantando. Fui para Botafogo, estava cantando. Fui para Penha, estava cantando. Fui para toda parte, só dava Carolina naquele ano. Essa marcha foi um sucesso espetacular, né? Então, eu comecei a ficar biruta. Dinheiro? Meu filho, depois te conto. Eu saí por ali e fui parar em Petrópolis. E Carolina em Petrópolis. Caro, caro, caro. E fui a Juiz de Fora. Caro, caro, caro. Em Belo Horizonte. Caro, caro, caro. O carnaval acabou. Essa música foi uma coisa fora de série. Bem, dinheiro naquele tempo, você fala assim, eu recebi algum dinheiro da Carolina, sim, por gravações. Mas o direito de execução era muito pequeno, tinha só esbate. E eu recebi bastante da esbate, relativamente muito bem da esbate, por Carolina. Especialmente direito de estrangeiro de Portugal. E aqui do Brasil, no Carnaval, também recebi. Não posso me queixar, não. Naquele tempo é na base do mil-réis, né? Já sabe. O mil-réis era encheiro cada nota desde a mãe. Pelo menos vista fazia. Ah, o Chico? Chico Alves? Chico Alves foi o grande cantor de todo o tempo que existiu. Porque o Chico é imponderável, né? A gente não sei como é que pode ser uma coisa dessa. O rapaz tinha um cartaz tremendo em toda parte onde ia. Era um grande cantor, não há dúvida nenhuma. Puxa, demais, eu fui acompanhador dele muito tempo. Depois briguei com ele, porque ele um dia chegou na Marinha que veio e falou assim: bem, agora eu vou cantar uma música do meu amigo Oreste. No Morro de São Carlos. Acompanha aí. Sol maior. Então ele cantou. No Morro de São Carlos tive um trono. E começou a fazer sinal para mim. Ele queria que eu aumentasse o ritmo, ou que eu sustentasse o ritmo. Melhor, eu queria que eu sustentasse um ritmo só. Essa música é minha, do Orestes Barbosa. Ele fazia assim, e eu entendi, eu falei, o Chico está louco, quer que eu acelere o ritmo? Por causa de quê? Esse samba não é assim. Ele chegou, fez um negócio lá no microfone, fez assim para mim, para, vem no microfone. E continuou cantando sozinho, sem acompanhamento. Eu parei, fechei o piano para dar para fora. Aí ele chegou lá fora, virou para mim, disse, poxa, você não dá uma dentro? Não acerta uma nessa música? Poxa vida! Nisso no auditório, porque lá, sabe como era a Marinha que veio antigamente? Era o aquário, né? Tinha o estúdio fechado com o vidro na frente e a turma ficava, depois do vidro, assistindo a gente cantar, e tinha um alto-falante lá fora.
E ele passou e foi falar isso comigo justamente na frente do povo. Eu fiquei olhando para a cara dele. Ele disse assim: não dava mais dentro nessa música. Aí eu queimei, falei para ele, falei assim: desculpe, senhor Francisco Alves, o senhor é que não dá uma dentro nessa música, o senhor está cantando tudo errado. Desculpe, essa música não é do seu amigo Orestes, não, essa música é minha. A letra é que é do Orestes Barbosa. Ele ficou com a cara olhando para mim e disse assim: é mesmo? Eu falei: é. Eu falei: e eu estou errado? Eu falei: tá. Ele falou: tá bem. Foi embora assim, bateu a cara, foi embora, nunca mais falou comigo. Depois vim em São Paulo me procurar para ser o acompanhador dele outra vez, mas nesse ponto eu já não podia mais. Eu já estava contratado aqui. Ah, gravou muita música. Gravou Até o Sol, gravou Moreninha Sweepstake, gravou essa aqui, né? Se teu ouvido fosse um microfone ligado ao coração, eu lhe diria bem baixinho: quero ser speaker desta estação. Isso é uma marcha minha do Cristóvão de Alencar. Gravou Até o Sol. Até o Sol é uma música que eu fiz, essa é minha só, feita para uma peça do Freire Júnior, da Favela ao Catete. E ele foi o Chico na peça. O Chico Alves foi o Chico na peça. E a Alda Garrido fazia Salomé. Fazia uma mocinha. E ela já tinha uma filha, tinha quase neto, e fazia a bacana, a garotinha e tal. Colosso de atriz. Então ele cantou isso lá. Morena, morena, à noite tu vais passear. O sol já foi pedir a lua para trocar de horário, para te ver passar. Ele cantou essa música na peça. Moreninha Sweepstake ele gravou também, a minha do Lamartine Babo. Cansei de procurar um outro amor. Mas isso aí eu preciso te dizer por que que é essa Moreninha Sweepstake. Primeiro veio a mulata com o teu cabelo no neto. Depois veio a morena com linda morena. Depois vem a linda lourinha, dos olhos claros de cristal. E ficou o ano seguinte sem ninguém. Como é que nós vamos fazer? Aí o Lamartine falou: vamos fazer a Moreninha Sweepstake. Fizemos isso. Cansei de procurar um outro amor, uma pequena que tivesse outra cor, mas é que a tua cor me envenena, morena, morena, morena. Se corresse um páreo na avenida, ganharias a corrida, Moreninha Sweepstake. O teu beijo que te faz assim marota é bom até a última gota. Esse o é bom até a última gota. Fazia parte de um slogan de um café naquele tempo famoso, lá da esquina da Sorte, o café, não sei lá como é. Lamartine era um cara sensacional, extraordinário, sujeito super inteligente. Para mim, o maior compositor que o Brasil já teve. Na minha opinião, formidável, versátil, fácil, poeta, de toda, lírico, humorista, é tudo que você quiser, o Lamartine tem. E uma musicalidade impressionante que a gente vê em pouca gente. Uma passagem curiosa do Lamartine, tem milhões, né? Uma vez aqui em São Paulo mesmo nós tivemos uma. Fomos assistir uma peça num teatro aqui na. Aqui, não me lembro do teatro, se não me engano, Santana. E eu estava com ele aqui fazendo temporada em São Paulo. E sentamos num camarote, fiquei eu e o Lamartine. Mas acontece no camarote, vizinho tinha umas 6 moças. E elas chamaram: Lamartine, vem para cá. Tá, eles queriam ver o Lamartine, mas o Lamartine pulou de camarote e foi para lá. Então, o locutor, uma pessoa lá, o apresentador da peça, do teatro, disse assim: temos a honra de receber aqui a visita de um dos maiores compositores, ou talvez do maior compositor do Brasil, Lamartine Babo. E ele está ali, botem o foco e tal. E puseram o spotlight em cima, mas foi no meu camarote. Porque já contava que ele estivesse lá. Quando o foco bateu em mim, ele disse assim: esse é o é verde, cor de ervilha. Ele tinha mania dos trocadilhos, né? Aí puseram o foco no camarote dele e disse assim: eu aqui sou o. Aí o locutor disse, né? Viu ele no meio das moças, disse:
Ali, está lá o Lamartine, o último varão sobre a terra. Ele disse, perdão, a última varinha. Ele era muito magrinho, muito fininho, né? Depois ficou gordo. A Lamartine tem cada uma sensacional. Outras músicas que eu fiz com a Lamartine, tem uma assim que você deve conhecer. Menina, menina, oxigenei o teu cabelo preto, menina, virou marrom glacê. Teus olhos, meu bem, mudaram de cor e de formato também. Ficaram azuis, teu namorado azulou e nunca mais voltou. Seu Abóbora foi sucesso aqui em São Paulo, foi outra música minha e do Lamartine. Aí tem uma coisa engraçada. Saiu lá Hervé Cordovil e Janeiro Ramos. Sabe por quê? Porque ele era exclusivo da RCA. E essa música foi gravada na Odeon. Então tinha que mudar de nome, senão não entrava. Então saiu Janeiro Ramos. E por que Janeiro Ramos? É porque ele nasceu num dia de 6 de janeiro. Então, o negócio era parecido com... Ele não podia falar Janeiro Reis, né? O janeiro, 6 de janeiro, era Ramos, era do... Sei lá, uma coisa assim, o Ramos. Tinha qualquer coisa com o Ramos. E ele pôs o nome de Janeiro Ramos, o pseudônimo dele foi esse. Qual é que é a sua abóbora? Seu abóbora, cadê seu pessoal? Vai convidar o morro para o carnaval. Oh, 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 seu abóbora, cadê seu pessoal? Vai convidar o morro para o carnaval. O resto não lembro. Não lembro mesmo. Aliás, eu estou com uma sorte tremenda hoje, você sabe disso? Estou lembrando uma opção de coisa. Geralmente eu enguiço no meio e os seus telespectadores vão me desculpar, porque daqui a pouco eu já vou enguiçar. Eu já vou errar qualquer negócio aqui, porque eu não lembro de letra. Alô, Alô, Carnaval é outra música minha do Lamartine Babo, que foi feita também para uma peça do mesmo nome e um filme. Alô, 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 carnaval, ouço teu tambor. Alô, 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 carnaval, Colombina é teu amor. O resto também não sei. Muito bem. Carmen Miranda, conheci demais. Carmen foi uma grande amiga, vou te contar. Grande amiga de todos os artistas, de todos os cantores, e uma grande amiga minha também. Eu me lembro de um caso muito importante da Carmen, posso contar? Para ver como é que é a Carmen Miranda. Eu estava falando há pouco no Carlos Galhardo. A Carmen já era o grande cartaz internacional brasileiro, que estava lá na Vitor, isso foi em 1934, ela já conhecia a América do Sul inteiro, e a América do Sul inteiro já era, a inteira já era... fã da Carmen Miranda, ela já estava sendo atraída para os Estados Unidos nessa época. Então, a Carmen estava na Vitor quando chegou o presidente-geral da Vitor na América do Sul. Era da Argentina ele. Era um americano, mas radicado na Argentina, estava visitando o estúdio da Vitor e a Carmen tinha a gravação. Então, o Evans chamou a Carmen e disse, ô, Carmen, está aqui o nosso presidente da RCA, você vem cá, cantar um pouco. Então, me chamou e eu fui acompanhá-la. E estava no estúdio de ensaio, cantando, ela estava cantando qualquer coisa, quando abriram a porta assim de leve, era o Carlos Galhardo. O Carlos Galhardo disse, com licença, e o americano de lá, da Argentina, não sei o que é, recebeu um Exu qualquer lá e fez uma cena tremenda com um rapaz, que era novinho, ainda desconhecido. Disse assim, que o senhor quer? Estamos aqui ocupados, só vem atrapalhar. A Carmen virou um bicho, viu? Pegou para mim, parou a minha mão no piano e falou assim, eu não canto para esse gringo.
Não canto mais para quem trata mal os meus amigos aqui, os meus patrícios. Eu sou brasileiro e ele também é brasileiro. O senhor tem que respeitar a gente. Meteu abriu a porta e foi embora. Desse dia em diante, eu fiquei admirando muito a Carmen Miranda, por ver como ela é legal com os outros. Era linda. A Carmen não era bonita, ela era, sei lá, ela tinha um. É esquisita, né? Tinha uma cara assim fora de série, fora do comum. Foi a primeira cara fora do comum que o Brasil teve, sabe? Depois as moças começaram a se sofisticar. Você vê que não há mais moça feia hoje, né? Todas elas dão um jeitinho e ficam 100%, dão um jeito. Antigamente tinha gente feia mesmo. Tinha cada uma horrorosa. Hoje não. Mas a Carmen foi a primeira que apareceu assim, já com um jeito diferente. Ela sempre foi diferente. Aliás, o César se chamava da pequena diferente, né? Pequena notável, a pequena diferente foi o primeiro título dela. A Carmen, puxa, gravou um monte de música minha, peraí. Hein? Eu fui acompanhador dela na Mairink, todos os artistas. Bom, a Mairink tinha todos os artistas do Rio de Janeiro naquele tempo. Depois é que veio a Rádio Nacional, e então a Rádio Nacional dividiu. E eu fui para a Rádio Nacional também, eu sou fundador de lá. E a Carmen não, a Carmen ficou na Mairink. Deixa eu ver se eu canto uma música da Carmen. O meu amor me deixou para semente inconstitucionalissimamente. O meu amor me deixou para semente inconstitucionalissimamente. O resto também eu não me lembro mais, mas essa música chamava Inconstitucionalissimamente. Foi muito divulgada até no Brasil e fora do Brasil. Esse samba tem uma história que eu vou contar para você. Ela gravou o samba negro também. Samba, chama só samba. Samba negro, samba na corda bamba, negro bamba. Eu quero um samba, samba. Samba negro, samba na corda bamba, negro bamba. Eu quero um samba, samba. Samba bem machucado, outro samba bem batucado. A cabrocha só quer saber de sambar. Samba negro, samba na corda bamba, nego bamba. Eu quero um samba, samba. Não, ela não gravou Triste Cuica. Triste Cuica foi um dos primeiros discos da Aracy de Almeida. É. Mas o samba tem uma história importante. Esse samba aqui, Samba Negro. Eu gravei esse samba um dia, eu recebi um processo vindo da América do Norte por intermédio da Colômbia. O processo era de plágio. Eu tinha plagiado um Fox com esse samba. Realmente tinha um Fox assim. Pam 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 pam
viajou, fez carreira e tal, tal. Eu conheci, realmente eu conheci esse pai. Então, disseram que eu plagiei. Ora, eu tinha certeza que não tinha copiado de ninguém, então eu topei a parada. Falei, ah, pode deixar vir o processo, nós vamos provar qualquer coisa. Então, fizeram uma constatação no Brasil e nos Estados Unidos. Esse samba negro da Carmiranda tinha sido gravado 2 anos ou 3 anos antes do Fox. Então eu teria, né, uma ação contra o americano. Mas mandamos escrevemos uma carta para a América do Norte dizendo que aqui no Brasil, música dessa a gente faz 10 por dia. Não tem problema, não pode ficar com a sua música, não há nada. Não tem nada contra o americano, não, hein? Vai lá. Pensa que eu sou anti-americano, afinal, eu só admiro demais os americanos. Aracide Almeida? Aracide Almeida é irmã do Almir. A Caca Velha, Aracide Almeida. Você sabe por que ela teve o apelido de Caca Velha uma vez? Porque ela morava no Encantado, né? Ela ainda mora no Encantado. Então, nós chamávamos de Caca Velha de brincadeira. E ela é irmã do Almir. O Almir, bateria, tocava comigo na Marinha. E um dia ela chegou lá e disse assim: Hervé, eu sou irmã do Almir, vim aqui para ver se eu dou para o troço.
Então, cantou, o César ouviu, não gostou lá muito dela, não, mas ela então foi parar no programa Suburbano, César Ladeira, que era o diretor artístico da RCA nesse tempo, da Mayrink nesse tempo. Então, ela foi parar no programa Suburbano, e lá ela se encontrou com o Noel, se identificou com a turma toda do programa Suburbano, com o Cristóvão de Alencar, com aquela gente toda, onde lá estava também o Jacó do Bandolim, e lá ela se fez, começou a fazer esse programa, cantando as músicas do Noel, aí um bocadinho ela estourou. E cantou a primeira música, um dos primeiros discos dela foi Triste Cuíca. É assim. Isso é um samba que é uma história verídica. Vai eu cantar a letra primeiro para te explicar. Parecia um boi mugindo, aquela triste cuíca, tocada pelo Laurindo, o gostoso da Zizica. Ele não deu a Zizica a menor satisfação e foi guardar a cuíca em casa da Conceição. Diferente o samba fica sem ter a triste cuíca, que gemia feito um boi. A Zizica está sorrindo, já mataram o Laurindo, mas não se sabe quem foi. A Zizica está sorrindo, já mataram o Laurindo, mas não se sabe quem foi. A história é a seguinte, porque isso é uma história verdadeira. O Laurindo. Foi onde apareceu o Laurindo? Aliás, o Jorge Goulart, outro dia, no Rio, estava falando comigo. Você sabe que esse samba é histórico? Foi daí que apareceu o primeiro Laurindo. O Laurindo como o homem da cuíca. E a primeira Conceição como porta-bandeira. Então, o Noel é o criador do Laurindo e da Conceição. Ele pode ser criador do Laurindo e da Conceição, Noel. Mas foi uma coincidência, porque a história é verdadeira. Então, a Conceição ficou sendo o símbolo da porta-bandeira, né? E o Laurindo, símbolo do Cuíca. E o caso foi esse. Mas esse samba foi censurado. Então cantavam diferente. Eles cantavam assim: esconderam o Laurindo, mas não se sabe quem foi. Não se sabe onde foi. Não podia falar que já mataram o Laurindo. Porque é o seguinte: a polícia de lá tinha um complexo de inferioridade tremenda, né? Então eles não prendiam ninguém. E se falasse ainda num samba que mataram o Laurindo e eles não viram, ninguém viu nada, ninguém sabia de nada, você imaginou, né? Era uma tacada em cima. Eles então censuraram esse pedaço. E a outra também, quer dizer, parecia um boi mugindo, aquela triste cuíca, tocada pelo Laurindo, o gostoso da Zizica. Não podia falar isso naquele tempo, né? Gostoso era a palavra feia. Então, assim. O querido da Zizica. Ah, pelo amor de Deus, estragava, a polícia estragava a música da gente. É uma coisa de louco. Noel. Puxa, se conhece. Noel? Bom, eu não quero. Vamos dizer assim. Eu podia dizer para você que eu conheci o Noel quando viveu e depois que morreu. Mas eu conheci muito o Noel quando viveu. Porque morávamos pertinho. Eu morava na vila também, morava lá na rua Barão de São Francisco Filho, e ele morava na rua Teodoro da Silva. Todas elas davam na Avenida 28 de Setembro. Éramos vizinhos. Toda noite nós íamos juntos para casa. Às vezes eu ia com ele até Dona Clara para ele tomar uma cachaçinha lá, tinha uma cachaça especial. Ele então pegava o subúrbio, ia até no fim da linha, tomava a cachaça e voltava. E, às vezes nós, a gente fazia música no trem, né? Porque tinha muito trabalho, eu trabalhava muito com ele para teatro. As peças de teatro que nós fazíamos encomendavam muito música para nós, porque sabia que saía logo, né?
Sei lá, o negócio é na hora, né? Tem que sair depressa e tal. Então, aqueles dois ali trabalham rápido, não é? Eu fazia em cima do joelho, eu fazia também em cima da perna a música, e saía, ia dando para os teatros. Se contasse as músicas que nós fizemos para teatro, ora, eu não sei quantas dezenas de músicas nós fizemos. Eu não lembro de nada. Porque está tudo lá nos arquivos. Só no incêndio do Teatro Carlos Gomes, queimaram, sei lá, dezenas de músicas. Mas, depois vou contar uma do Noel para você. Não resta a menor dúvida, é uma marcha minha e dele também. Você é uma pequena que não resta a menor dúvida, ó dúvida. E eu, por sua causa, já não pago a minha dívida, ó dívida. Estou só esperando que você me leve o último tostão pra me dar seu coração. O que eu ia contar do Noel é o seguinte: o Noel era um cara formidável. Ele, imagina, se ele tivesse o sucesso que tem hoje, naquele tempo, eu acho que ele tinha mudado a feição do Rio de Janeiro, viu? Porque ele, quando tinha dinheiro no bolso, era um sujeito espetacular. Mas o pior é que ele nunca tinha, né? Ele andava pronto mesmo. Para receber 20 mil reais de cachê era um desastre, né? Ele era exclusivo do Cazé. Você conheceu o programa Cazé? O programa Cazé é um programa lá do Rio que trabalhava do meio-dia às 4. Foi o maior cartaz do rádio carioca durante muitos anos. Ele é do Ademar Cazé, pai do Cazé, desse produtor de televisão, que também herdou a inteligência e a vivacidade do pai. Mas o Cazé era um cara super ocupado. Ele era o corretor do programa, corretor dos anúncios do programa dele, e diretor. E ele que fazia até o contra-regra lá no programa, porque ele não deixava para ninguém. Ele tinha que fazer para o negócio sair certo, ele queria ver a coisa sair certa. Então, mas ele dava ao Noel 100 mil réis por cada música de primeira audição que o Noel lançasse. Então, quando chegava no programa, ele virava para o Noel e falava assim: Ué, Noel, tem primeira audição hoje? Ah, tem uma música formidável. Como é que chama? 100 mil réis. Puxa, Noel, que título! Essa é o maior. Isso então é minha homenagem a mim. Ele disse assim: É, claro que é homenagem a você. Então, Noel ia para o piano, o Noel ia para o microfone e eu acompanhava. Você me pediu 100 mil réis para comprar um soaré e um tamborim. O organdi anda barato pra cachorro e um gato lá no morro não é tão caro assim, etc. Muito bem, quando chegava no outro programa, é preciso dizer que o Cazé era super distraído, desligado. É igual aquele cara que passava pelo sinal, esse semáforo, né? O sinal estava vermelho, ele passava assim mesmo, e o jeito do lado dele dizia assim: Puxa, é o sinal vermelho. Ele falou assim: Não, não liga não, é o sinal assim mesmo. Uma hora está vermelho, outra hora está verde. Você não liga para ele que ele é doido. Bem, o Cazé era meio assim também, desligado desse jeito, sabe? E de forma muito distraído, não guardava muito bem as coisas. E o Noel chegou no outro programa, o Cazé: Tem alguma primeira audição, Noel? Isso já no domingo seguinte, né? Ele ganhou 100 mil réis do primeiro. Tem, sim. Qual é o nome? Qual é o nome? Qual é o título? Porque ele tem que escrever para dar para o locutor, né? Qual é o título? Um gato lá no morro. Boa, Noel, esse deve ser daqueles de escola de samba, né? Bacana. Não, é bom o samba, você vai ouvir. Então, é para o microfone. Um gato lá no morro. Você me pediu 100 mil réis para comprar um soaré e um tamborim. O organdi anda barato para cachorro. Aí ele fazia o sinal para o Cazé assim, né? E um gato lá no morro. Não é tão caro assim. O Cazé, boa, boa, Noel, boa. E coisa entusiasmada de lá. Chegava no outro programa, no outro domingo, diz o Cazé: Noel, tem mais primeira audição hoje? Tem. Como é que chama? Organdia na Barata. Boa! Escrevia. E o Noel ia para lá: Você me pediu 100 mil réis para
pra comprar um suaré e um tamborim. Aí ele vira, o organdi anda barato pra cachorro, e um gato lá no morro não é tão caro assim. Olha, já era a terceira vez que ele cantava, pegava, esse samba já estava rendendo 300, né? E eu sei que chegou na outra vez, ele falou, eu vou falar outra vez pro Casé. Mas ele fez isso de brincadeira, ele não ia, naturalmente, só para gozar o Casé, né? Que a distração dele. Então chegou lá, tem um samba, como é que chama? Não é tão caro assim. Ele já escreveu o título. O Noel foi pra lá. Você me pediu 100 mil réis pra comprar um tamborim, um suaré e um tamborim. O organdi anda barato pra cachorro, e um gato lá no morro não é tão caro assim. O Casé aí fechou a cara. Chegou lá quando o Noel saiu do estúdio e falou, Noel, não vem pra cá com essa comigo, não. Essa não pega, não. Essa música eu conheço. Ah, olha, eu... tem uma memória que não falha. Essa música eu conheço. O Noel virou para ele e disse, claro que você conhece, Casé. Você me viu ensaiando com o Hervé ali no estúdio. Eu falei, não falei? Não falei? Olha aí, tá aí. Ouviu, mas eu sabia que eu tinha ouvido essa música. Porque aí eu cantou mais. Ele tinha esse espírito, sabe? Fazia essa... gostava de brincar com a turma. Sarcástico, às vezes. E às vezes, gozador. Eu vim para São Paulo a primeira vez em 1940, para Tupi. Estive na Tupi um ano, aí eu me casei, e voltei em 45. Fui para Minas Gerais nesse ínterim, fui passar a minha lua de mel em Minas Gerais, né? Então fiquei lá 5 anos, fui professor lá na escola normal de lá. Para você cair dura aí, eu fui professor de matemática da escola normal. Fui professor de matemática 3 anos lá na escola normal e advoguei durante 5 anos. Aí eu fui chamado para a Rádio Record. Fui chamado pelo Oswaldo Molles, que trabalhou comigo na Tupi, pelo Raul Duarte. Eu vim para cá para advogar e para trabalhar na Record. Em 1945, eu estreiei dia 7 de abril. Ah, bom. Em 1946, fim de 45, 46, inaugurou-se a Boate Colonial, lá que era mais ou menos da turma da Record também, lá no aeroporto. E eu fiz o conjunto para lá. Primeiro conjunto que tocava orquestrado em São Paulo. Tinha partitura, tinha tudo. Em 45, eu tocava uma música assim. Eu estou doente, morena, doente eu tô, morena, cabeça inchada, morena, doido, doido. Eu tô doente, eu tô, morena, cabeça inchada, morena, doido, doido. Ai, morena, moreninha, meus amor, você diz que me namora, morena, mentira, morena, agora, morena, namora não. Eu estou doente, morena, doente eu tô, morena, cabeça inchada, morena, doito, doito. Eu estou doente, morena, doente eu tô, morena, cabeça inchada, morena, doito. Essa música é minha, você sabe, né? Cabeça inchada. Não gostava disso de jeito nenhum, fui obrigado a gostar. É, isso aqui é duro. Diz que amor não é primeira vista, é formidável, mas acaba logo. Agora, aquela que vem devagarzinho, né? Eu acabei gostando dessa música, sabe por quê? Me fez tanto favor essa cabeça inchada, recebi tanto dinheiro do exterior, de toda a parte. Você sabe que até do Japão, isso foi gravado em turco. Você sabe lá o que é isso? Você imaginou cabeça inchada gravada em turco, em chinês, em japonês, em alemão? É fora de sério o negócio dele. Eu morria de gostar disso. E me deu um dinheirão, então eu comecei a gostar do Cabeça Inchada. Mas eu não tocava esse disco na minha casa, não. Me Leva foi o primeiro disco de Baião gravado pela Carmélia Alves e pelo Ivon Cury. Aqui eu quero abrir um pequeno
parênteses para dizer. Carmélia Alves, que para mim foi a expressão maior da música popular nossa nesse gênero, e uma intérprete fina de qualquer outro gênero. Ela foi crooner do Copacabana, né? Lá no Rio, muito tempo, fazia aquele programa noturno, cantava todos os gêneros, era um sucesso, era extraordinário, mas especialmente nesse gênero brasileiro, era incomparável. E a Carmélia me deu muita, muita sorte. Ela gravou Me Leva, que foi o primeiro, eu vou postar um pedacinho, gravou depois Cabeça Inchada, Sabiá na Gaiola, Pé de Manacá, Adeus, Adeus Morena, gravou o Chachado, gravou tudo quanto é música minha daí para diante, né? E até hoje a Carmélia ainda grava as minhas músicas. E toda vez que ela tem um programa de televisão, um programa de rádio, ela tem que cantar o meu repertório, tem que chegar lá e dizer o Hervé Cordovil e tal. Então, minha gente, vamos dar um abraço daqui para a Carmélia Alves, que ela é uma amiga formidável, viu? E fora disso, a grande intérprete que é a nossa. Vamos mostrar o Me Leva? Isso é uma toada mineira, né? Mandei arriar meu cavalo, que é hora de eu ir viajar. Apertei a mão da morena e ela se pôs a chorar. Não chora não, moreninha, que eu vou e torno a voltar. Me dá um abraço apertado, que é pra de mim se lembrar. Então se ela respondeu, me leva. Apertei a espora no bicho e danei a galopar, mas o boiada morena quase que fez eu voltar. Cheguei na curva da estrada e pra trás eu fui olhar. Vi a morena chorando, um lenço branco a banar. Então se ainda escutei, me leva. Sabiá na Gaiola. Ah, o Me Leva é uma música, eu tenho que dizer isso. É uma música de minha autoria, claro, mas também de parceria com o Rochinha, um rapaz de Belo Horizonte. Essa foi a música que eu andei esperando muito tempo para lançar. Já estava pronta desde 1937. Mas não tinha ocasião. Depois, quando entrou essa questão de toada, baião, eu lancei. Agora tem a... Ah, é minha, do Mário Vieira, Sabiá lá na Gaiola. Sabiá lá na Gaiola foi um bom sucesso por aqui, né? É, também, se não fosse bom sucesso, piedade, né? Porque eu estava precisando de dinheiro. Sabiá lá na Gaiola fez um buraquinho. Voou, voou. E a menina que gostava tanto do bichinho chorou, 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 chorou. Sabiá lá na gaiola fez um buraquinho. Uou, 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 uou. E a menina que gostava tanto do bichinho chorou, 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 chorou. Sabiá fugiu pro terreiro, foi cantar no abacateiro. E a menina vinha chamar: vem cá, Sabiá, vem cá. E a menina dissoluçando: Sabiá, estou te esperando. Sabiá, responde de lá, não chore que eu vou voltar. Sabiá lá na gaiola fez um buraquinho. Uou, uou, uou. E a menina que gostava tanto do bichinho chorou, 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 chorou. Sabiá lá na gaiola fez um buraquinho. Uou, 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 uou. E a menina que gostava tanto do bichinho chorou, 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 chorou. Ei!
Ih, o Chachado não sei a letra. A letra é uma complicação, você sabe disso? É meu e do Luiz Gonzaga. Deixa eu ver se eu me lembro. Chachado é dança macho dos cabra de Lampião. Chachado é de pé no chão. Não se lembra das letras. Ah, Oswaldo Molles. Bem, Oswaldo Molles, quem não conheceu Oswaldo Molles? Foi quem me chamou, que me trouxe para São Paulo. Infelizmente, não existe mais o Oswaldo Molles. Morreu. E ele, para mim, um dos maiores crânios que o rádio paulista teve. Um escritor fora de série, um sujeito que fazia 47 programas humorísticos por semana. É um negócio que não existe hoje. 47, já imagina, 47 programas de humorístico por semana. E tudo engraçado. Como é que o sujeito podia ter cabeça para tanto? Bem, o Oswaldo Molles é que foi comigo, ele fez a primeira música que dava, essa música que entrou na onda dos crioulos de São Paulo, mas não foi, primeiro teve o Nego, foi gravado pela Isaura Garcia, o Nego. Nego, eu te percurei na Barra Funda e no Jardim da Luz. Nego, eu não te achei, mas no domingo à noite na rua direita eu te peguei. Ai, ai, nego, tua beiçola me consola, volta pro meu barracão, nego, volta comigo. Tenho saudade dos teu bufetão e da tua mão que me acavoca. Que me acavoca, que me acavoca, o imbigo. Tem essa música e a outra que veio logo em seguida, foi Os Mimosos Colibri. Na hora matinar em que os mimosos colibri volateliza, volateliza. Eu vejo de manhã as lavadeiras pondo anil nas camisas, nas camisas. São as camisas do estoque de cor primaveri. São as camisas do bróquio do mimoso colibri. Na hora matinar em que os mimosos colibri volateliza, volateliza. Eu vejo de manhã as lavadeiras pondo anil nas camisas, nas camisas. Nossas asas balanceia no esforço tão fatal. Nossas camisas alegreia as noites de carnaval. Uma loira. Quase que deu galho essa música, viu? Você já imaginou um cara casado chegar em casa com uma música dizendo assim: todos nós temos na vida caso uma loira. Mas eu tive uma saída. Eu cheguei e disse assim: bom, sabe o que é? Me deram a ideia dessa letra e tal. Eu fiz, né? Né? O que você acha? É bacana, né? Todo mundo tem uma loura e tal. A loura não é bem loura, ela pode ser preta, pode ser branca, pode ser morena, pode ser de qualquer cor. Loura, enfim, é um galho, né? É o galho. Então, eu fiz essa música, também tem muitos anos. O Dick Farney gravou a primeira vez, todas as vezes, quase que ele gravou a loura. Felizmente para mim, né? Já que ele gostou. Todos nós temos na vida
Um caso, uma loira. Você também tem. Uma loura é um frasco de perfume que evapora. É o aroma de uma pétala de flor. Espuma fervilhante de champanhe numa taça muito branca de cristal. É um sonho, um poema. Você já teve na vida um caso, uma loira? Pois eu tive também. Se lembra, essa música Tem Pena de Mim, que você fala. Eu ganhei um carnaval com ela aqui em São Paulo em 1953. É só minha, como a loura também é só minha. Geralmente, quando eu canto alguma música, eu mostro alguma música de minha autoria que tem parceiro, eu digo o nome dele. Hã? Tem pena de mim. Da minha dor tem pena de mim, tem pena da minha dor, tem. Quem sofreu o que eu sofri não pode mais sofrer. Não pode não. Volta, volta pro meu barracão. Fala, coração. Tem pena de mim. Tem pena da minha dor. Tem pena de mim. Esta noite serenou também é minha só. Também é uma gravação da Carmélia. Morena, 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 morena. Sabe que eu não me lembro mais do Morena, quem te contou que esta noite serenou? Eu deitado no teu colo serenou, não me molhou.